Uma tarde bem tristonha, gado muge sem parar, lamentando o seu vaqueiro que não vem mais a boiar. Não vem mais. Na seca mais causticante dos últimos tempos, Fabiano, sim, a Vitória e seus dois filhos caminham vagarosamente em busca de melhores condições de vida, até encontrarem um lugar desabitado. A vida continua a ser difícil na Nova Terra, tanto é que Fabiano acaba sendo preso por desacato à autoridade. As coisas pioram quando baleia tem que ser sacrificada. Consideravam o animal como sendo uma pessoa da família. O que Fabiano tinha desejado e sonhado acontece. O reencontro com o soldado amarelo. Porém, um misto de emoções o impede de fazer justiça. A seca outra vez se aproxima. A família tinha que deixar outra vez tudo para trás, para buscar melhores condições de vida. Mas a impossibilidade disso acontecer é tão grande quanto a seca deixar de existir. Sacudido numa copa. Já faz três noites que pro norte relampeia, asa branca ouvindo o ronco do trovão. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou me embora, vou cuidar da plantação. Já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ai, ai, eu vou me embora, vou cuidar da plantação. Senão não vai valer. Bora aí, vai. Não sei, eu ia mostrar o dedo meio, mas não pode sair na gravação. Ó, o travecão aí. Indo pra gravação agora. Vai descansando. É o Mike Making Off, peraí. Partiu casa do Diego. Eu falei de mim? Com certeza, amigo. Não é foto, é gravação. Fabiano. Ô, mas vai sair a voz também? Claro. Essa aqui do Making Off. 8h40, eu falei. Trabalho. Caminhaca? Ó, vocês é tudo. Vocês tá com a roupa normal. 8h40, bicho. Ô, minha roupa tá rasgada, mano. Que eu tô... O Monteiro vinha dentro da minha roupa. Ó, joga 10. Ah, esse Mac é muito bem, eu vou parar, beleza? Você fica gravando, precisa? Mas depois vai colocar pra dar mais. O ser humano isso. Dá pra editar mesmo? Né? Dá pra editar? Mano, eu edito tudo aqui. Eu vou ser contratado pra trabalhar em Hollywood. Ok, outdoor. Eu te arranjo uma câmera. É boa, lá. Né, mano? Pô, tem várias fotos da minha família aqui no cartão também, mano. Ah, aqui também, nesse. Não é pra zoar, não, viu, Dó? Eu vou deixar o cartão pra você levar. Não, mas. Eu acho melhor gravar aqui, ó, que fica melhor. Olha lá, ele grava no tablet. É melhor gravar no tablet, eu já levo a câmera aí, ó. Só que se você não pode ficar muito mexendo assim, senão desfoca. Então, já pausa essa birosca aí já. Ah, foi mal. Desce aí. É Mac Off? Então filma nós aqui. Cadê o cachorro? Cadê a baleia? Ah, cachorro aí, você, seu trouxa. Cadê a baleia? Ô, sem palavrões, mano. Ô, Diego, tira esse óculos da cara. Mas depois, eu sou diretor geral, posso. Tira o óculos e o boné, tio. Tira isso aqui, né? Vai, vai. Jaqueta também. Pra parar no mesmo lugar. Jaqueta. É nóis. Não, jaqueta. Não, blusa. Ô, vai logo, meu. Eu tô vestido de jaqueta. Cadê? Ó, o cachorro, mano. Mano, é a primeira cena, calma. Não precisa esconder minha cara, não. Todo mundo sabe quem é. Arruma o cachorro, nós arruma. Não vai ter cachorro, oh, não, se mano. Se tem o Mododô, já tem todos. E quem que sobrou? Eu, mano. O que, rapaz? Então é eu que sou a mulher, então não precisa esconder nada. Eu sei que você é uma mulher, eu sei que você sempre teve esse sonho. Cadê o cachorro? Oh, eu posso...